Salve, salve, santistas depressivos de todo o Brasil, de todo mundo. Estamos aí para mais um vídeo de notícias do Peixão, passando as principais informações e notícias que rolaram desde o nosso último vídeo até hoje, sexta-feira à noite. Notícias mais assim de mercado da bola, o que aconteceu nesses últimos dois dias e as partes de Vila Belmiro, reformas. A gente vai gravar um outro vídeo específico, então nesse vídeo a gente não vai falar sobre reformas da vila e nem sobre treinos do Santos, o que ocorreram nos treinos. A gente vai fazer um vídeo mais detalhado sobre cada um desses temas que são mais específicos, né? A preparação do Santos. Então vamos lá para as principais notícias que ocorreram nos últimos dois dias. Primeiramente, uma notícia que nem é notícia mais, né? É um fato, uma constatação, é uma obviedade. Diogo Vitor não apareceu para treinar a semana inteira, então hoje ele já declarou o sextou dele. Mais uma vez, ele o empresário dele deram uma desculpa, falaram que segunda-feira ele se reapresenta sem falta. Então, segunda-feira, nem preciso noticiar vocês que não vai ser, ele não vai ter se apresentado e que aí ele vai falar que na, na terça-feira sem falta ele vai se apresentar. E aí, ele não vai se representar, e aí vai prolongando até. Enfim, não sabemos quando, até o Santos de uma vez por todas rescindir a porra desse contrato com esse moleque que não tá merecendo. A gente já cansou de falar dele, então, enfim, não, não, não adianta mais falar. O empresário dele ainda mentiu, falou que ele e o Santos estão tendo conversas diretas para explicar o caso e tudo mais, e o próprio Santos negou. E aí, um assunto que o Pérez voltou a falar, um assunto que estava meio morto, assim. Quaresma, o Pérez falou que é muito difícil trazer ele, então ele falou que a gente já estava esperando, né? É, o Quaresma é um jogador que viria para ganhar um, um milhão e 200 por mês, um gasto altíssimo para um time que tá com cautela assim, para contratar, mal está conseguindo contratar. E aí seria um gasto mensal exorbitante, só que o Pérez garantiu que não falou com ninguém do staff do Quaresma, então não tem contato nenhum. Ele deu a palavra dele, né? Não que isso queira dizer muita coisa, mas ele deu a palavra dele, então não teve nem contato pelo Quaresma por enquanto, e nem tentativa de caso haja um contato, redu possível redução salarial, que só assim o Quaresma poderia ver para o Santos. E aí o Pérez também citou um possível investidor para de repente ajudar a financiar essa contratação. Só que ele não citou o nome de empresa nenhuma. Ele só falou um possível investidor, o que ainda é uma grande incógnita. Não se sabe nem se o Santos tem esse parceiro investidor, ou se é apenas um blefe do Pérez para tentar despistar um pouco o assunto. Mas enfim, Quaresma longe da Vila, a princípio como a gente esperava, infelizmente, né? Infelizmente para uns, felizmente para outros. Claro, é um jogador muito bom, mas que para vir para ganhar esse valor fora de cogitação. E aí, ainda sobre mercado da bola, né? O Pérez falou que o Santos pode ainda ter o Jorge, lateral esquerdo, para esse ano. Então, Pérez vai tentar aí, né, uma um reempréstimo, né, do já que ele pertence ao Mônaco. Então, o Santos tentaria um reempréstimo até Junho, então, até o fim do primeiro semestre, porque o Mônaco, além de já ter bons jogadores e jogadores titulares na posição, seria uma tentativa de reempréstimo por causa do fim da temporada europeia. Então, o Jorge já não era aproveitado no Mônaco, tanto que o Jorge ainda rodou para o Porto B depois, e aí o Santos viu essa boa oportunidade de mercado e foi lá. Contratou ele, deu certo, foi bem com a camisa do Santos. Mas aí o próprio empresário do Jorge negou essa possibilidade. E vai que, de repente, entre o William Thomas nessa negociação. O William Thomas, nosso diretor, que vem fazendo um bom trabalho. De repente, ele pode tentar, junto ao Pérez, conversar com o Mônaco. O Pérez disse que só depende do Mônaco para isso dar certo, né? Esse possível reempréstimo. Mas não vão se animando muito, vocês que gostariam de ver o Jorge de volta. Porque acho que as chances são pequenas, bem difícil de acontecer. E aí, o Santos segue na busca aí por um lateral esquerdo, acho que é a posição mais carente, como a gente já falou em um outro vídeo. E aí, a gente só tem o Felipe Jonathan na posição de ofício. O Pará pode fazer a lateral esquerda também. E aí, eu acho que pode ser que o Gesualdo dê chance para o Lucas Senna, lateral esquerdo que jogou a Copinha. Embora eu, particularmente, não acho que ele ainda esteja preparado, mas. Pode ser, né? Lança ele no Paulistão, de repente. Paulistão, que é um campeonato meio laboratório de testes, assim, serve justamente para você testar esses jogadores. O Gesualdo tinha dito, né, que desde antes de chegar no Santos, que a solução do Santos esse ano estaria na base, pelo menos para esse primeiro semestre. E aí o Pérez também conversou com o Gesualdo sobre isso e já sugeriu a escalação do Jackson Poroso, nosso zagueiro equatoriano. No, no elenco principal, né? principalmente para a disputa do Campeonato Paulista. O Pérez praticamente assegurou que, em conversa com o Gesualdo, o Poroso vai ter chances aí no Campeonato Paulista. Mas lembrando, o Jackson Poroso, que nunca estreou pelo Santos ainda no profissional, apenas no Santos B e no, nas, nas outras categorias de base, ele ainda vai participar do Pré-Olímpico com a seleção equatoriana. Então a gente só vai ter ele lá para fevereiro. E o campeonato agora já vai começar na quinta que vem contra o Red Bull, então ele perderia alguns primeiros jogos, sim. Mas é um jogador que gera bastante expectativa da torcida, muitos aí estão querendo ver o Poroso atuar com a camisa do Santos o quanto antes. E a gente já perdeu o Gustavo Henrique e tudo mais. Temos alguns zagueiros e acho que a promoção do Poroso para o elenco principal, para ter chances efetivamente, é só uma questão de tempo. E aí, acho que para fechar essa parte de mercado da bola também, o Coeva, ah, nesses dias anteriores aí, tinha saído que ele recebeu uma proposta fantasma de algum clube, né? Um clube que estava mantido em sigilo, era uma proposta primeiramente de empréstimo. E aí, hoje, saiu na mídia que o clube era o San Lorenzo, ao que tudo indicava, né? Porque saiu hoje que o San Lorenzo fez uma proposta pelo Coeva a princípio de empréstimo, só que o Santos... Negou, recusou essa proposta, porque, primeiramente, seria uma proposta de empréstimo onde cada um dos clubes pagaria parte do salário do Cueva, o que não é benéfico para o Santos. Né? Primeiro, que empréstimo pelo Cueva não seria algo benéfico, melhor se livrar dele de uma vez, né se tiver que mandar embora, então vender de uma vez e não empréstimo, e ainda mais cada um dos clubes pagando parte do salário, o Santos ainda tendo que pagar parte do salário. E o Cueva em outro clube, aí também não seria algo benéfico para o Santos, mesmo o Cueva praticamente não atuando no ano de 2019. Mas enfim, o Pérez ainda botava muita fé nele e queria que ele tivesse mais chances aí nesse ano de, de 2020. E aí, o San Lorenzo prometeu que ia arcar com 100% do salário do Cueva, só que o que esbarrou dessa negociação seguir era o valor de compra fixado. O valor de compra que foi proposto era abaixo do que o Santos queria. Depois saiu em outra fonte, né, que esse valor aí de compra do Cueva seria de 20 milhões, né, de reais, uma quantidade em dólar equivalente a isso. Só que o Santos não quer, o Santos quer 25 milhões, né, uma quantidade em dólar equivalente a 25,4 milhões de reais, lembrando que o Santos comprou o Cueva por 26 milhões junto ao Krasnodar da Rússia. E aí, o Santos quer ter o mínimo de prejuízo possível. Eu acho até legal o Santos ter feito essa, essa contraproposta, tipo, não liberar por 20 milhões, mas tentar jogar 25 milhões pro o San Lorenzo. E aí, se eles toparem, beleza, já se livra de uma vez e não tem praticamente prejuízo. né De 25,4 milhões para 26 milhões não vai fazer grandes danos para clube, é um, um ótimo negócio. Mas se o San Lourenço não aceitar esses 25 milhões e continuar nos 20 milhões mesmo, eu acho que tem que vender do mesmo jeito, cara. Não sei se vai aparecer outro clube disposto a pagar isso por um jogador que nem jogou praticamente ano passado e que é questionável se ele vai jogar esse ano mesmo ou não. Mesmo sendo um jogador que agrada o Pérez, né? Tem um futebol que agrada o Pérez. E mesmo o Cuevo aí tendo dito que tá feliz, que quer dar volta por cima esse ano. Eu ainda acho que se tiver que vender o Cueva mesmo, que seja por esses 20 milhões. Se for por 25, ótimo, perfeito. Mas se o San Lorenzo não aceitar, cara, vende pelos 20 milhões mesmo. E é isso, vai, vai ter um certo prejuízo, mas vai ser muito melhor a longo prazo do que você manter ele e aí ter que ficar pagando uma cacetada por mês. O cara recebe um salário muito alto e aí isso a longo prazo ainda... Médio e longo prazo seria bem pior para o clube e por fim para finalizar o vídeo Sotelo vai desfalcar o Santos nesse comecinho de campeonato paulista ele foi convocado pela, pela seleção sub-23 da Venezuela para disputar o pré-olímpico e aí ele é uma competição que vai durar meados meio de janeiro até o começo de fevereiro, mas caso a Venezuela, que tem um bom time de base, uma boa seleção pré-olímpica, chegar na final, o Santos pode perder ele por até cinco rodadas, incluindo o clássico contra o Corinthians. Então ele perderia já a estreia do campeonato e só voltaria né, nessa situação contra a Ferroviária no dia 16, claro, se a Venezuela chegar na final, mas fato é que pelo menos umas três rodadas, o Soteldo vai perder do campeonato, né? Umas três até cinco rodadas. E aí isso foi algo que gerou grande insatisfação da torcida santista, né? Porque pelo que eu pesquisei, não é uma data FIFA. Então vocês não teria a obrigação de liberar ele. Mas ao que tudo indica, o, o, o próprio Soteldo pediu a liberação para o Santos e conversaram, né, Entre eles, clube e jogador parece que chegaram num consenso. O Santos poderia até ter brecado isso, poderia ter impedido isso, só que não. Resolveu liberar o atleta mesmo para disputar a competição. Vai fazer bastante falta, principalmente nessas primeiras rodadas, onde alguns clubes paulistas, né, do interior e tudo mais, já vêm treinando desde o fim do ano passado direto. Então eles vêm um pouco mais preparados. Vai ter clássico também. E a gente tem para substituir jogadores que não chegam nem perto da qualidade do soteudo, né? Nas pontas que são o Lucas Venuto e o Arthur Gomes, a princípio. Isso considerando o 4-3-3, que a gente provavelmente vai jogar com o Gesualdo e tudo mais, acho que esses seriam os, os dois principais reservas aí do soteudo, longe de estar em altura, né? Do nosso, do nosso camisa 10. O Santos estrategicamente liberou ele, ao que. Muitos falaram também, muitos acreditam, para tentar fazer ele aparecer mais, né? para tentar depois fazer uma vitrina em cima dele, fazer isso com uma situação de, de repente, uma possível compra no futuro. Já que o Pérez declarou que tem um preço sim para vender o Soteudo, é um jogador que desequilibra e é um valor que está na casa dos 233 milhões para algum clube que queira comprar ele e tirar ele do Santos. O Pérez falou isso um pouco antes de sair essa notícia, né? Do, da liberação do Soteudo. Então a gente já logo linka isso, já logo relaciona isso com essa questão, né? De pô, ser é um campeonato que, queira ou não, o mundo está assistindo, né? Um pré-olímpico, claro, com as devidas proporções, mas o mundo todo pode ver esse campeonato. E aí o jogador se mostra mais, de repente, para uma situação futura, para virem vir propostas e tudo mais. Facilita porque a gente sabe que é um jogador que tem muita, muita qualidade mesmo. É um jogador que, pô, embora o Santos dificulte muito a venda dele, o que é totalmente justo, o que é o que se tem que fazer mesmo. O Santos bateu no martelo, né? Como eu falei, o Pérez bateu no martelo dos 233 milhões para vender ele em definitivo. Então, ele não é totalmente inegociável. Mas acho que é isso, acho que a gente passou todas as principais notícias, lembrando que a gente ainda vai fazer um vídeo mais específico sobre o que vem rolando nos treinos do Santos, por que é que o Santos não vai fazer amistoso de pré-temporada com nenhum time, e a gente ainda vai fazer um vídeo também falando sobre as reformas da Vila, a possível parceria com a W Torre, ao que vem saindo, né, o que muitos vem falando, o que vem sendo noticiado na mídia também. Mas comentem aí o que vocês acharam desse vídeo, dessas notícias. Comentem se vocês venderiam o Cueva já por 20 milhões mesmo para o San Lorenzo, né? Ou se vocês acham que não, tem que ser ou 25 milhões mesmo para não ter praticamente prejuízo nenhum. Ou não vende, põe ele para jogar, tenta traçar um planejamento para ele jogar nesse 2020. Se você ainda acredita que ele pode render nesse 2020, que ele pode dar a volta por cima mesmo. E comentem aí a situação do Sotedo também, né? Acho que essas foram as duas principais notícias comentem se você, se fosse o Santos, liberaria ou se você não liberaria, se você entende a situação do jogador e acha que, pô, ele tem o direito de também jogar pela seleção dele mesmo sendo pré-olímpico, ou se não, ele não tem nada que desfalcar o Santos nesse campeonato, nesse começo de campeonato, comentem aí. E é isso aí, pessoal, muito obrigado por assistir mais um vídeo nosso, tamo junto e tudo pelo Santos. Vamos que vamos que o Paulistão está começando.